TV Menorá apresenta. Deus fala com você? Um programa com mensagens contidas no devocional Mesa dos Pães, para sua edificação e reflexão de vida. Assista agora. Viver de aparência. Quando Deus planejou criar o homem, Ele o criou como um administrador. E a primeira coisa que fez foi colocar coisas debaixo da sua responsabilidade. Adão, o primeiro homem criado, recebeu um jardim para cuidar e depois recebeu Eva, sua mulher. Ao longo do tempo, as responsabilidades de Adão foram crescendo. O mesmo acontece com cada um de nós. Deus nos criou para sermos administradores. Toda a nossa vida de sucesso depende de descobrirmos e utilizarmos esse talento que Deus já nos deu. O maior vilão dos administradores é a desordem. Isso leva qualquer um à derrota. Essa desordem se refere tanto ao mundo natural quanto ao nosso interior. Entre essas duas esferas, a que mais nos prejudica é a desordem no nosso coração. Isso é o que mais rouba o nosso vigor e equilíbrio. Podemos até ser maravilhosos por fora, mas por dentro é que está o nosso problema. Muitas vezes, transparecemos uma boa imagem para os outros, aparentamos ser equilibrados, felizes e organizados. Mas tudo isso é só aparência. A realidade está em nosso coração. É nele que guardamos aquilo que ninguém vê e que ninguém sabe. E é nele que Deus deseja entrar e organizar. De nada adianta vivermos de aparência, porque isso não é vida. A verdadeira vida só se encontra em Cristo, porque Ele é o resultado daquilo que Deus trabalha em nosso interior. Poucos são os que creem nisso. Cada um de nós tem várias ideias e conceitos sobre o que é ter uma boa vida. Mas será que todos esses conceitos estão corretos? Em Lucas capítulo 12, versículo 15, está escrito: Então, lhes recomendou: Tende cuidado e guardai-vos de toda e qualquer avareza, porque a vida de um homem não consiste na abundância dos bens que ele possui. Essa não é exatamente a ideia que temos acerca da vida? Pensamos que felicidade é produto das riquezas materiais. Entretanto, isso é um engano. Como administradores, Deus nos deu uma atribuição, que é a de pôr em ordem o nosso coração. Só desfruta da vida quem tem um coração em ordem. E só há uma maneira de desfrutar corretamente da vida: eleger Cristo como nosso Senhor, como a nossa autoridade. Isso é o que restaura a nossa vida. Viver de aparência é não ter Cristo no controle de nossa vida, pois fabricamos e fingimos uma alegria que, na verdade, não existe. A aparência não sustenta ninguém por muito tempo. A nossa vida se encontra apenas em Cristo. Viva a partir de hoje, tendo Cristo como seu Senhor. A transformação que necessitamos vem por essa decisão. Que Deus te abençoe. Deus fala com você?